Bom dia, amigos. Estamos juntos mais uma vez. Esse é o Dia a Dia em Família. Chegando à sua casa, muito obrigado por abrir mais uma vez as portas do seu lar para a gente. Mateus 26, 41 diz assim: Vigiai e orai para que não entreis em tentação. O espírito, na verdade, está pronto, mas a carne é fraca. Uma pesquisa feita na Inglaterra revelou que aproximadamente 30% dos divórcios citam a palavra Facebook como um dos motivos para a separação. No Brasil, os dados não são diferentes. Segundo o advogado Fabrício Pozzocco, quase 30% dos processos de separação em nosso país têm alguma ligação com problemas relacionados às redes sociais. Um estudo realizado pela Universidade de Boston, nos Estados Unidos, reforçou o tema afirmando que os usuários das redes sociais são 32% mais suscetíveis ao divórcio. O terapeuta de casais Tony Real afirma que, na maioria dos casos, as pessoas usam o Facebook para criar uma vida de fantasia e fugir da aridez do dia a dia. O que é mais atraente, diz ele, uma pessoa que está longe e com quem se pode sonhar ou aquela com a qual você tem que discutir as contas da casa? É isso que ele disse ao programa ABC News na televisão americana. O site família.com.br apresentou 8 perguntas que podem fazer você refletir se está colocando seu casamento em risco pelo uso do Facebook. E aqui aplica-se a outras redes sociais também, é claro, e as perguntas são: primeiro, você fica vendo o Facebook no celular ao invés de conversar com seu cônjuge? Segundo, o que as pessoas postam no Facebook parece mais interessante que as atividades do seu cônjuge? Terceiro, você não dá curtida nos posts do seu cônjuge? Quarto, você se interessa demais pelo perfil de algum amigo ou amiga do Facebook? Cinco, você toma cuidado com alguns dos seus amigos do Facebook? Sexto, você fica vigiando o perfil do seu cônjuge? Sétimo, você não se preocupa com as configurações de privacidade do seu Facebook? E oito, sua foto de perfil não é apropriada? Amigos, o alerta aqui está dado. Chegue às suas conclusões e não permita que o virtual destrua o real.